exatamente. Boa leitura do Interclube com Edmir Lucas. Atenção, olha Edmir. Já representou as cores para hoje, Edmir. Uma nota para quem? Para Edmir Lucas. O número 21 pede para ser bloqueado. O adversário que oportuna. Atenção, Edmir de Guardo. Vai lá jogar, atenção, a formação do Interclube com Edmir Lucas. Atenção, Edmir, sem falta. Vai fazer o lançamento, sumir. Atenção! Bem-vindo! Quarto jogo do espetáculo de basquetebol. É Lucas. Vai de quarto ponto, vai para então da Gosto, na reposição. Olha o passo. Edmir a lançar a gol. Atenção, Casado, olha o Inter. Agora, Casado, assistência. Edmir Lucas, lançou.